Estamos aqui no Drive-Thru nesta quarta-feira, dia 27 de outubro de 2021, o drive mais completo que já se viu aqui, né? Todas as vacinas, dose 1, dose 2, dose 3, para todo o público. Estamos aqui com a Samira Helena, ela que é coordenadora da Vigilância Epidemiológica aqui de Teixeira de Freitas, e vai falar o porquê dessa estratégia, né? E se tá, a estratégia está funcionando. Tudo bem, Samira? Tudo bem, bom dia. Então, hoje nós estamos fazendo um drive-thru diferenciado, múltiplo. A intenção é acolher toda a população do município de Teixeira, o máximo que nós conseguimos, de todas as doses. Então, estamos fazendo aqui dose 1, dose 2 e dose 3 da vacina contra a Covid-19. Estamos com salas múltiplas, por exemplo, de dose 2 de AstraZeneca e Coronavac. Também estamos realizando dose 1, 2 e 3 da vacina da Pfizer. A intenção é atender essa população que tem buscado as unidades atrás dessa segunda dose, dessa terceira dose, e a população também que ainda não conseguiu ser vacinada com a primeira dose. Então nós estamos abrindo esse espaço para tentar diminuir o fluxo e facilitar a vida das pessoas que estão buscando esse imunizante. Então hoje é um drive movimentado, onde a população vai ser atendida. Estaremos aqui até 14h para acolher essa demanda e receber vocês, para que todos tenham a oportunidade de tomar sua primeira, segunda e terceira dose da vacina. Agora, Samira, algumas pessoas acabam não compreendendo, né, pela forma, né, o formato desse drive-thru, imaginando que só chegava ali com o carro, ia tomar, se fosse no caso o veículo, tomava dose no próprio carro, que não está acontecendo, né? E aí algumas pessoas acabam se alterando, mas isso é um caso pontual só, né? É um caso pontual, graças a Deus a gente está com um fluxo bacana. Temos atendido a população da melhor forma, estamos tentando dar prioridade para os maiores de 60 anos, chamando à frente, né? Às vezes atrasa um pouquinho o fluxo, mas temos que priorizar as pessoas de idade que estão aqui para tomar sua dose 3. Então, às vezes demora um pouco, mas estamos acolhendo essa demanda. O que que nós estamos fazendo? Colocando, por exemplo, duas vacinas na mesma sala, atendendo carros e, às vezes, pedestres com prioridade. Então, às vezes, a gente não consegue agradar a todos, mas a gente tenta acolher a todos da melhor forma. Isso foi um caso, existem sim casos pontuais, mas que a gente tenta resolver de forma imediata. Basta procurar a gente no apoio, na sala 3, que estaremos disponíveis para atender a população. Agora, Samira, aqui para a gente encerrar, a gente está vendo aqui um grande fluxo também de adolescentes também, tá? Exatamente. Estamos também com um grande fluxo de adolescentes, a vacina de 12 anos mais, né? Atendendo essa população que os pais estão trazendo, os tios, os avós. É muito importante essa adesão, visto que essas crianças estão retornando às atividades escolares. Então a ideia é atender essa população jovem, a população idosa. Para quê? Para que nós possamos ter a maior qualidade de proteção imunológica possível em nosso município. A intenção é ajudar. Ficou um drive grande, mas graças a Deus a equipe é forte, estamos na luta para receber vocês. Pois bem, agora vamos tentar ver aqui com alguns das pessoas que estão buscando as vacinas aqui. Siga aqui, vamos aqui. Temos aqui essa jovem. Eu vim buscar a dose 2 e a primeira para o meu filho. Ah, trouxe o filho também? Trouxe, já vacinou e já foi embora. Agora estou esperando a cunhada que veio buscar a 2 também. Ah, então já veio logo a família. Já, aproveitar, né? Então, o drive-thru se acha melhor, porque você poderia fazer, no caso, nas unidades básicas. Mas você prefere, ter uma preferência pelo drive-thru? Eu acho mais fácil, porque não precisa agendar nem nada, né? Eu prefiro aqui porque na unidade básica é meio complicado. A gente tem muita informação agora aqui no drive-thru. Tem muita informação, é melhor do que lá no posto de saúde. Sim, eu acho mais cômodo, sim, porque aqui tem todas, aqui praticamente todas, sim, tem vários tipos de vacina, entendeu? Várias mãos de vacina, então é mais comodidade para a gente... É, vem aqui, você pode vir de carro, ou vir a pé, ou vir de moto, bicicleta, você consegue vacinar, entendeu? Depende de que você está andando, você consegue a senha aqui, e aí, do que você tiver, você consegue a senha aí e vacinar com mais rapidez também, entendeu? Podemos observar a preferência da população aqui de Teixeira de Freitas pelo drive-thru. Por isso, grande número de pessoas vieram aqui. E a facilidade de encontrar todas as doses para todas as faixas etárias e também todas as vacinas. Márcio Barley, para o Abrolhos Acontece.